Salve, meus amigos, abraço para todo mundo. Rapaz, começando aqui, Jandefute na área, né? Como sempre, trazendo vídeos para vocês. Tem esporte hoje, né? Jogo dificílimo fora de casa, sem Juba, sem Love. Que esperar desse jogo? Vou comentar aqui com vocês o que acho que vai acontecer, como o esporte poderia se comportar para buscar essa vitória. E também a questão da tabela, velho. Mostrar essa tabela que está embolada da Série B e sem dúvida vai ter que ter muito trabalho para poder se manter aí em G4, coisa e tal. E não é total estranheza alguém sair do G4 e depois voltar, porque vocês verem, né? Vocês vão ver aí quando eu botar a tabela aí para vocês verem que está emboladíssima. E o quinto e o sexto colocado tá na briga. Qualquer momento o quinto e o sexto colocado entra no G4, então tem que ter uma cautela dos quatro aí que estão no G4, beleza? Antes de falar desses dois assuntos, pré-jogo de Sport Chapecoense e o jogo, a tabela, né? A tabela dessa Série B. Peço você, como sempre, deixa o like, se inscreva no canal, ative notificação, né? Manda para os grupos de WhatsApp para me ajudar para expandir o conteúdo. Tranquilo? Vamos lá, vamos falar primeiro da tabela. A tabela da Série B. Olha para essa tabela da Série B aí, galera, e vê como tá embolada essa tabela. Pô, velho, o primeiro colocado, né, o Novo Horizontino, que está fazendo um excelente campeonato, não pondere a questão da qualidade do time, não pondera a questão das peças individuais. O que é importante, eu acho, que é o trabalho que está sendo feito do Novo Horizontino. O Eduardo Batista, ele está com o grupo na mão e está conseguindo dar essa liga. Beleza, eu acho o seguinte, eu tenho essa visão de que quando a janela se abrir, né, que começa, vai se abrir agora, né, nessa próxima, no, no, nesses próximos dias, né, no final de semana, quando abrir essa janela, acabou. Eu acho que tem muitos times que vão mudar de semblante. Novo Horizontino vai poder contratar? Vai. Mas eu acho que Vitória vai se reforçar, Sport vai se reforçar, Ceará vai se reforçar, até o Vila Nova vai se reforçar. Então essas equipes vão se reforçar, eu acho, grandiosamente, né? O Sport já tem jogadores aí, né? Alguns jogadores aí no já no semi-anunciados, que é o Alan Ruiz e que é o Peglo, né? Jogador do Inter, que vai ter uma transição aí com o Riquelme. Mas aí eu acho que o Sport vai atrás de outras peças, até porque foi falado várias vezes que o Sport ia atrás de cinco peças. Espero eu, né? Porque eu acho que tem que ter peças pesadas aí para poder acoplar nesse time, já que já tem peças pesadas. Mas aí a saída do Juba, né? Talvez nessa janela, né? Possa ser que impacte de forma negativa. Pode ser, não. Vai impactar de forma negativa. Até porque ninguém tem os números que o Juba tem. O que chega próximo é o Wagner Love, né? Então, assim, a tabela tá mostrando de que você vai ter que manter a regularidade para manter-se no G4. Mas sair do G4 é um problema? Para mim, nesse exato momento, não. Não é um grande problema. Eu acho que ficar ali no porteiro do G4 e sexto, tá na briga tranquilamente, assim como o quarto e o terceiro. Tá na briga. Mas você repare uma coisa: o quarto Vitória tem 25, tem o mesmo número do quinto, que é o Mirassol, com 25, mas já pode dar um pulo. Com a Vitória já dá um pulo para 28 e já assume vice-liderança. Então, assim, para vocês verem que tá muito embolado, tá muito grudado um time no outro, do sexto para cima. Então, acredito eu, né, que essas equipes, né, que estão aí nessa briga, sem dúvida, vão ficar um tempinho aí. Talvez pela questão da força, do peso, da camisa, o Mirassol não fique tanto tempo. E o Novo Horizontino possa dar uma caída de produção, até porque todo mundo sabe, é natural isso aí. Você está iniciando o campeonato de uma forma disparada e depois você dá uma freada. Isso é natural e não significa que o Novo Horizontino é pior time, coisa, não. Simplesmente ele acumulou gordura e agora, no momento de declínio, ele está aproveitando essas gorduras aí, se porventura isso acontecer mais à frente, que naturalmente pode acontecer. Vitória tá acontecendo isso, inclusive. Vitória vem de resultados negativos e o Vitória tava lá na frente, né? Segue o líder, segue o líder, segue o líder, e de repente o Vitória deu uma declinada e aí tá aí
perdendo jogos. Inclusive, eu não fiz o pós-jogo de Vitória, eu ia até fazer, mas galera, por questão de chuva também, coisa e tal, é impossível fazer conteúdo aqui numa chuva braba, infelizmente, pela questão do barulho. E também pela questão do cenário, coisa e tal. Então não deu para fazer. Mas de fato o Vitória jogou péssimo. Vitória jogou péssimo o jogo. Jogo contra o Guarani. O Guarani envolveu o Vitória. O Guarani teve posse de bola, domínio, né? De bola em cima do Vitória. Então, assim, o Vitória vem num declínio leve aí no campeonato. Mas, a qualquer momento, ele vencendo um próximo jogo dessa rodada agora, ele vai para cima. O Novo Horizontino, ele joga contra uma equipe paulista, que é o Botafogo Ribeirão Preto. Mas aí eu acredito que o Novo Horizontino é o favorito para vencer esse jogo, né? Eu acho que o Novo Horizontino tem tudo para vencer. O outro time é o Vila Nova, pega o Tombense em casa. E eu também acho que o Vila Nova é favorito para vencer o seu jogo. Então eu acho que essas duas equipes vão manter essa regularidade aí. Aí a dúvida fica pro lado do Sport agora, porque eu vou ligar um gancho. Linkar ao pré-jogo de Sport Chapecoense. O Sport vai a campo contra o Chapecoense com um retrospecto positivo nos últimos 2 anos. Inclusive, são 4 jogos que o Sport não perde para o Chapecoense, 3 vitórias e um empate. E o Sport lá na Arena Condá venceu os 2 últimos jogos lá nesse campeonato, no Brasileirão, né? Tanto na A como na B. O time do Sport conseguiu vitória. E aí, cara, os desfalques é o que pega. Tanto o Juba quanto o Wagner Love. Esses dois jogadores são jogadores importantíssimos. São, bem dizer, a metade do time. Tirar Wagner Love e tirar Juba, o Sport fica 50% mais fraco, vamos dizer assim. Pelos números que estão sendo apontados aí, que a gente viu durante essa temporada. Os caras são responsáveis por, cara, metade dos gols da temporada. Então, assim, a gente espera que o Sport não sinta tanta falta, mesmo sabendo que vai sentir. Mas que o Sport consiga, com o time entrosado, o time que está na mão do técnico Enderson Moreira, consiga vencer o seu jogo fora de casa, até porque Série B cheira a jogo fora de casa. Engraçado, a Série B cheira a vitórias fora de casa, né? Incrível. Então, o Sport pode manter esse retrospecto aí de vitória. E sem dúvida, o time do Sport, ele vai ter suplentes ali, que possam pelo menos ali fazer o feijão com arroz. O Edinho vai estar naquela ponta, no outro lado o Filipinho, e aí no, na centroavância vai estar, provavelmente a escalação que foi provável do GE foi o Fabrício Daniel. O Fabrício Daniel pode ali figurar de centroavante. Eu acho melhor o Fabrício de centroavante dentro da área do que ele de ponta. Eu acho que ele é muito parado de ponta, mesmo que ele participou do gol na Ilha do Retiro, no jogo contra o Vila, mas é um jogador que ele não produz tanto como velocidade, como um ponta, mas é um cara de dentro da área que eu acho que participa um pouco mais ali na meia-lua da grande área, um cara que tem uma mobilidade dentro da área, a questão de corporal também, sabe fazer uma parede melhor pela questão de estatura. Eu consigo ver o Fabrício melhor lá dentro do que de ponta. De ponta eu acho que o Edinho é melhor pela questão da velocidade. E aí o meio-campo, né, certamente, né, vai ter ali Jorginho, o Filipinho vai estar no lugar do Juba. Então certamente eu acho que isso vai ser o time ideal. Mas aí a turma ainda fala, né, a gente falou, ah, o Kaique pode figurar ali. Pode, de fato pode, porque é o centroavante de ofício. Bom, eu acho que o Sport pode explorar a questão da fragilidade da Chapecoense, que não vem no campeonato, está na zona de rebaixamento. É uma equipe que não vai ter tanta, vamos dizer, desenvoltura de qualidade técnica. O Sport pode aproveitar isso aí. Mas eu garanto que não vai ser um jogo fácil. Eu acho que vai ser um jogo bem difícil e um placar bem apertado. Vou chutar o mesmo placar dos últimos jogos aí. 1-0 para o Sport, goleada. Não preciso, não vou aqui ficar ponderando a questão do rendimento em campo, porque eu acho que isso não interessa. Vou repetir, isso não interessa num jogo com 2 desfalques importantíssimos. Não dá para a gente ficar cobrando, porque o Sport passa pelo pé dos 2 jogadores. Beleza? Diz o que tu acha da tua opinião e pelo Sport tudo. Vamos que vamos.